Desce as carnes. Vamos lá, Julião, você vai na frente, eu vou fazer então o sombra. O que você pegar, eu pego. Demorou, então vamos lá. Só não sei a ordem, por aqui, né? É, vamos ver de onde começar. Aqui é queijinho. Vai queijinho? Vai queijo. Você é bom. Vou deixar pra você. Que isso, cara, batata doce. Olha, as farofas, tem que ter coisa pra colocar farofa, né? É, né? É depois. Nossa, tem mac frito. A gente volta, acho que aqui, ó. Tem mac frito? Tem mac frito. Você tava de olho, eu tava de olho também. Tem mac frito. Tirar dois. Doisinho. Os carbos estão aqui, ó, a base. Ah. Vamos lá, Julião. Agora vai. Tá. Champignon ao molho. Eu acho que é bom. Ah. Deixa eu ir pegando tudo aí. Você pega esse, eu pego esse. Vamos esvaziar aos poucos. Macarrão. Outro. O cheiro tá bom, hein, gente? Que isso. Ô, vou querer esse molho aí também. Deixa eu ver o último. Champignon. Molho madeira. Um arroz normal também. Feijãozinho. Em cima do macarrão. O feijão é uma das coisas que eu mais aprecio no buffet. É muito bom o feijão. Escondidinho. Olha. O temaki vai ser coberto. Bacalhau? Vai bacalhau aí? Não, pô. Aí não. Nem camarão. Camarão com casca. É, já vai ter. Você carne. Né? Bananinha vai, né? Cara, tem nuggets. Ele vai pra uma churrascaria comer nuggets. É pai, hein? Mas eu adoro nuggets. Tô achando pouco, hein, Julião? Ah, tem mais coisa ali. Não, aqui é só 10%. Aqui é só a base. Aqui a carne é sem parar, gente. Eles vão vir uma atrás da outra, vocês vão ver. Pastelzinho. Nuggets, né? Bolinho de arroz. De arroz. Pegar uns dois só pra experimentar. Pô, agora... Puta, tá muito quente embaixo. A minha também tá quente. Querendo ou não. Cheio de legumes, não. E aí? Ah, aqui tá muito fit, né? É. Vou pegar só um sushi aqui que eu me amarro. Pra dar uma volume aqui. É, só um, né? Já pegou uns 10. Acabou que eu tô indo na frente, né, cara? Acabou indo na frente. A fome tava tanto que o Corbucci me passou aqui na frente. Pô. Queijo Minas, que é saudável. É isso? Tem é pouco, isso. Né? Tem mas pouco, né? Aí se tem... eu tenho mais ainda, até, tá pronto? Segundo round, depende da quantidade de carnes. Olha, esse tá me dando fome, só de olhar eles comendo. Fome! A gente vai começar o bandejão aqui na churrascaria dos Pampas. Eu gravei um vídeo assim, que era churrascaria Pampas. Que é Pampas? Aí, ó. Não sei. Estrela dos Pampas. É, aqui é a Estrela dos Pampas, mas às vezes eles sabem, né? Depois a gente descobre o que é Pampas. Quer dizer que você não gosta de palmito, cara. Pegou só pra me acompanhar. Eu não sou nada fã de palmito. É que eu mudei de ideia. Pô, esse palmito no chão, cara. Desce as carnes.
Olha, uma linguiça. Que isso? Com pimenta. Show. Tá ótimo. Muito, muito legal. Picanha com alho. Matar o palmito logo que realmente... Não gostou? Que isso, cara? Pegou o sashimi? Peguei. A gente quer achar uma heresia também, salmão, essa carne. Ficou bom. Peguei um pouquinho. Ficou. Death Knight. É, pode acontecer. Desce metade pra mim, você gosta de coração, Júlio? Não? Aí então desce tudo pra mim aí que me amarra o coração. Vai, vai tudo, vai tudo. Feito inteiro. Aí sim. Alô? Galinheiro inteiro aqui. Você não gosta de palmito, não gosta de coração, cara. Como assim, velho? Competidor fresco, né? Sim, parrezinho de cordeiro. Ah, bom. Você coloca com alho, cara. Ó. Ó, que aí não vai sofrer. Eu não gosto, mas eu como. Ó. Sim. Ó. Obrigado, hein. Mano, a picanha com alho tá muito boa, velho. Uhum. Uma macia. Cordeiro tá bem macio também, gente. Tô pegando gosto de comer cordeiro agora. Cara, eu vou tentar chegar ali no cordeiro, né? Que tem tanta coisa aqui ainda. Ó, oh, tem mais frito. Oba! Venha! Gosta de quem? Muito bom. Eu tô aumentando, hein, Julião? Tá aumentando, em vez de baixar, tá aumentando. Bandejão na churrascaria, a dificuldade é o dobro. A costela aqui tá desmanchando, velho. Nossa. Gordurinha e tudo. O que é isso aqui? Pão de alho? Pão de alho. Já bateu o calor? Muito calor, velho. São Paulo tá surrado, quente. Lá em Brasília também. Dá uma apertadinha que vai vir muita carne ainda. Eu tô pesando já aqui, viu? Você já sou espeto inteiro, viu? Foi. Eu tô também. Eu já até pedi pra dar uma pausa aqui nas carnes, porque velho, tanto que a gente chegou. Pegar um pão de alho. Tá bom, né? Porra! Macarrão com a carne. Muito bom. E sobremesa, tem bastante? Cedo. Tem, né? Não, tá cedo, hein? Cedo. Já pensando na sobremesa. É, só pra saber se tem bastante. Tem carne aí, hein, Julião? Porra.
Ai, ai. Parece que foi pouco, né? Não foi pouco, não. As massas pesam, velho. Já tá com um pezinho legal na balança. Se a gente quiser, se tiver com mais carne, tem que pegar menos carro. Mas tá bem balanceado, velho. Tá, dá pra pegar. A gente vai pegar mais um pouquinho, mano. Já misturou tudo aqui. Arroz, carne. Costela tá gostosa. É costela, né? Eu acho que é costela. Ela tá muito macia. Uhum. Ó, galera, eles também tem camarão que serve na mesa também, hein? Bonitão. Só que a Ana falou que vai comer. Chegando no fim aí, hein, Julião? Deixando as carnes pro final? Tô. Aí, sobrou os nuggets. Os meus nuggets já foram há tempos. Olha só. O Orbut me fez pegar nuggets no rodízio de churrasco. E o temaki empanado? Já foi também, tava bom. E o tamanho que saiu? Um cara duas? Claro. O Orbut tá morrendo, hein, Julião? Que coisa, hein? Isso é raro, hein? Caprichei nos carros demais. Desci o espeto de... É, o espeto de coração. Coração. Aí foi pra quebrar mesmo. Ai, ai. Caraca, Julião. Nossa. Pode ir pra cima, não precisa ter medo, não. Aqui o valor da churrascaria é de R$84,90 a R$94,90, dependendo do dia e do horário. É, então, caraca, muito bem servido. Vou pegar uma dessa aqui só pra não fazer desfeita, hein? Eita. Isso é a gordura que eu tô de dieta, hein? Olha, tá no ponto. Pior que tá boa. Eita, tô cheio, hein? E aí, Julião, como é que você tá? Mastigando muito a cor. Vou pegar só mais umas duas carninhas. Olha lá, Júlio, que eu já tô aqui quase dormindo. É que você é bem mais rápido, né? Você já comeu. É. Já comeu 5 quilos que nem viu. Olha o tamanho da criança. Eu tirei a gordura que eu tô de dieta. Tirou? Também a metade é gordura esse aqui, né? Olha o tamanho disso aqui, velho. O boi tava gordinho. É um boi do casal Nascimento. Gordinho. Não sem gordura também, né? É isso, caraca. Essa foi a churrascaria Estrela dos Pampas. Diretamente de Mauá City. É isso, caraca, bandejão aqui, pô, valeu, Júlio. Foi muito bom. Mas a gente pegou, mesmo a gente pegando o horário mais tarde, foi 3 horas da tarde, né? Já tá mais vazio. Não, assim, as carnes estavam saindo uma atrás da outra, né? Meu a mil. E é isso, galera, esse foi mais um bandejão, só que dessa vez com 2 plus, churrascaria e com um monstro da comilança, o Corbucci. Tamo junto, valeu, Julião. E mais esse quadro, Rei do Bandejão, junto com o Deus do Bandejão. Valeu. Esse é monstro. Segue o Corbucci lá nas redes sociais também. E é isso. Deixa o like, se inscreve no canal e até a próxima.
sempre acho comer pudim depois de um desafio assim reconfortante. Ele é tão facinho comer, não consegui te esperar, Juliano. Tô comendo já, foi mal. Mancada, hein? Mancada. É isso. Valeu.